Essa é a subida. Agora eu vou mostrar ela até onde ela vai. O direto dela. Foi essa rampa que eu escolhi para poder ficar correndo. Para depois não dizer que eu estou levando problema ou entrando em alguma favela, alguma comunidade, para poder trazer lá o derral da minha vida. Não é assim não. Eu vou mostrar os fatos e a verdade da minha vida. Eu vou comprovar a outros estados que eu sou inocente com a mentira do Brasil sobre o meu nome. Em nome de Jeová Deus e Jesus Cristo. Bom dia.
autoescola. Eita, eita, legal. Ah!
senhores verem a altura e a extensão daqui, ó. Aqui já é um pouquinho de a descida dele já. Olha ali embaixo lá, ó, a altura desse morro aqui, ó. Thank you.
Thank you.
Se algum cidadão quiser tirar essa conclusão a respeito disso aqui, nessas corridas desse vídeo aqui, pode me chamar no WhatsApp. Se vocês moram em um lugar longe, vocês marcam então. Tipo, pode marcar que aí eu vou até correndo, vocês marcam aí, ainda me amostra o local, que é para eu poder mostrar a vocês a verdade se vocês tiverem família. Senão o governo vai continuar mentindo para vocês, como esses aí, ó, vivem mentindo todos os dias para a vida alheia. Thank you.